Oi, se você quer comprar Minecraft original numa loja boa e confiável, passa na Gatinho Shop, a minha loja, link na descrição. Fala galera, beleza? E eu sou o Luiz, e sejam bem-vindos a mais um episódio de Nosso Mundinho 2. Hoje eu queria fazer uma fornalha industrial, eu não vou fazer gracinha não, porque vocês viram o título. Não, tem alguém que vê os vídeos sem ver o título? Não sei. Não, se você vê os vídeos sem ver o título e a thumb, dá uma comentada aí, eu fiquei curioso agora. Ó, mas então, eu vou fazer uma fornalha industrial, por quê? Porque eu sempre tô precisando fazer vidro ou algo do tipo e eu nunca tenho as coisas pra fazer. Eu tenho que deixar a fornalha rodando 3 mil horas, isso é muito chato. Então eu cheguei à conclusão que eu poderia fazer uma fornalha industrial. Tipo, eu tenho bastante fornalha aqui, mas coloquei tudo da trabalho, eu não sei. Ah, aqui, achei. Eu tinha escondido pro Delete não pegar e fazer armadura pra ele ter que minerar no vídeo. Bom, pra fazer a fornalha industrial, eu preciso de algumas coisas. Eu acho que talvez eu já tenha todas, vamos ver. Eu preciso fazer bastante baú. Depois tem que colocar o baú. Ah, não, depois tem que fazer funil, né? Tá, desculpa. Tá, eu vou precisar de madeira, mais madeira. Só isso que eu tenho? É, eu vou ter que pegar mais madeira. Tá, basicamente, o primeiro item que eu vou precisar, eu vou ter que fazer bastante funil e depois eu vou ter que fazer talvez uns trilhos, um carrinho. Não é muito difícil fazer uma fornalha industrial não, mano. Eu tô fazendo porque eu sei que tem muita pessoa que não tem e daí vocês vão querer aprender a fazer. E uma coisa que eu sei que vocês não ligam muito, mas eu queria comentar, é que o Optifine, que é o mod que deixa eu colocar a tocha na mão e iluminar, sabe? O site dele falou que ele já tá 40% atualizado pra versão 1.15. Então, tipo, não sei, daqui uns 5, 6 episódios talvez já vai estar pronto. E quando tiver pronto, dá pra usar shaders. Ah, mas o que que tem shaders? Meu PC não aguenta direito. É, verdade. Mas eu quero muito olhar essa farm de pesca com shaders. Eu acho que vai ficar muito bonita, sei lá. Bom, eu vou pegar madeira aqui e eu acho que talvez um pack seja o suficiente. Eu tenho que fazer bastante baú também, isso que é o chato. E baú usa muita madeira. Cada um baú usa duas madeiras brutas, isso que ferra. Ah, e por falar nisso, nessa altura aqui eu acho que já deve todo mundo ter visto, mas... Bom, se você quer ver o meu rosto e você não viu ainda, passa aqui no canal que saiu um vídeo sobre ele. Tipo, mostrando, conversando e tal. Então, dá uma olhada aí. Outra coisa também que eu tava querendo ver, eu queria achar algum bug do Minecraft 1.15, porque eu gosto de bug. Pra quem assistiu o nosso Mundo 1, sabe que eu fiz bastante vídeo sobre bug. Tipo, sei lá, o bug da Elytra de Infinite. O bug do item do criativo no Survivor, que mais? Ah, teve mais, agora eu não lembro. Mas então, eu adoro fazer esse tipo de coisa. Só que, sei lá, eu não tô achando nada pra fazer. Então, se alguém souber algum aí, mano, você pode me mandar o link lá no Instagram, no Discord, em qualquer lugar, mano. Manda o link pra mim, que daí eu vou fazer o vídeo, tá bom? Bom, eu acho que já é o suficiente esse quase um pack aqui. Eu vou começar a voltar pra casa já. Tá, cheguei em casa aqui, deixa eu ver se a gente já tem recurso agora. Vou fazer os funil primeiro, vai. Gente, olha como é caro fazer funil, ferrado. Deu pra fazer 6 funis e acabou meu ferro. Eu tô ficando muito sem ferro toda hora. Vocês acham que é uma boa fazer uma farm de ferro? Eu não sei. Pronto, já aproveitei aqui, eu minerei. Eu não mostrei minerando porque, né, já minerei muito nessa série aqui. Então vocês já viram bastante, acho que já tá bom de minerar, né, pessoal? Já tá bom de minerar, né? Acho eu que essas 45 aqui já vai ser o suficiente, vamos ver. Bom, eu acho que vou fazer só isso daqui porque eu acho... Não, pera, deixa eu pensar bem. Porque esses ferros deu trabalho e consegui. Tá bom, eu vou fazer de 6 negócios, beleza. Tá, preciso de fornalha, só tem pedra sobrando aqui. Tá, 6, é um número bom. Tá, eu acho que vai faltar mais funil, mas vamos ver. Bom, eu tenho que escolher algum lugarzinho legal pra fazer nossa fornalha industrial que não dê muito trabalho. Eu tava pensando na seguinte coisa, eu vim aqui e fazer ele aqui. Por causa que daí eu poderia colocar um baú aqui pra pegar e um baú pra coletar, algo assim do tipo. Eu não sei, tipo, o melhor lugar pra fazer é aqui. Só que eu gosto tanto desses cactos, não queria ter que tirar eles. Tá, vai, vamos fazer aqui, vai. Vamos ser inteligente e fazer aqui logo que é o melhor lugar. Tô na sala de baú, né, só guarda aí. Bom, pra fazer uma fornalha industrial, você precisa de 3 baús. Um que é o baú pra receber os itens prontos, outro que é pra colocar os itens crus, e um que é pra colocar os carvões. O do carvão, eu vou esconder aqui, olha. O do carvão eu vou deixar aqui, gente, porque ele não aparece e não fica atrapalhando. Eu posso colocar o carpete em cima. Deixa eu deixar o carpete aqui por enquanto. Tá, ó, eu cavei esse pedacinho aqui, eu acho que pode ser o suficiente. É o seguinte, bom, aqui é o baú do carvão, né? Acho que vai ser uma boa cavar um pouquinho pro lado aqui também, né? Esse truque é muito legal. Ó, quem não souber desse truque aí, ó, agora aprendeu, hein? É o jeito mais rápido de se pegar as areias. Pena que não funciona com as terras também, né? Porque terra é muito chata de quebrar. A fornalha industrial não é uma coisa muito difícil de fazer. Eu preciso de colocar um item pra pegar os itens prontos, que vai ser esse daqui. Depois eu vou fazer, né, o outro item lá. Primeiro eu boto um bloco aqui e coloco o funil virado pra cá. Pronto, assim, eu acabei de colocar os itens da saída. Vou colocar mais um aqui e outro aqui. Depois eu faço o esquema pra subir os itens. Daqui eu ensino vocês mais tarde. Agora, outra coisa que é importante vocês fazer é o da chegada dos itens. Bom, vamos começar fazendo com a chegada do carvão, que colocando um funil aqui do lado. Na real, deixa eu explicar bem pra vocês o que eu tô fazendo. Esse aqui vai ser o baú de colocar o item cru, esse vai ser o baú de colocar o carvão, e esse vai ser o baú de pegar os itens prontos. Então eu coloquei minhas fornalhas 3x3 aqui, eu coloquei funil embaixo delas todas apontando pra esse lado aqui, que vai ser a saída, ó, bem embaixo desse baú. Bom, pelo jeito eu vou ter que fazer mais coisas, né? Deixa eu fazer aqui então.
Pronto, aqui no balde de carvão eu fiz o seguinte. Eu coloquei 3 funis aqui virado pra cada fornalha e 3 aqui virado pra cada fornalha. Por quê? Pra espalhar o carvão direito. Ah, mas por que você não colocou aqui do lado? Porque senão eu ia interferir com esse negócio aqui. Então eu coloco só desses lados aqui pra não dar nenhum problema. Tá, eu vou buscar mais ferro e eu volto que vai precisar. Ó, gente, eu apertei aqui F3 e a gente tá no dia 691. Eu vou minerar até o dia 693. Ou 4, não sei, até eu enjoar. Vamos ver quanto que a gente consegue até lá, tá bom? Tá, tamo no dia 695. Passou um tempinho até, mas não muito, né? Tá bem de boa. Eu peguei bastante, gente. Peguei até uns carvãozinhos aqui, ó. Ó, a gente pegou um montão de agora dessa vez. Espero que não falte mais, né? Vamos ver. Fiz mais 6 funis, vamos ver aqui agora o que acontece. Tá, pensei bem aqui, não precisa pôr funil aqui. Aqui eu só posso pôr bloco, já tá ótimo. Porque é o seguinte, ó. Deixa eu subir aqui pra mostrar pra vocês. Ó, deixa eu botar uma tocha aqui embaixo. Ó, aqui eu vou botar um bloco. Aqui eu vou botar bloco também. E aqui eu vou botar bloco. Ó, aqui eu vou ter que espalhar um circuito de trilho, né? Bem de boinha. Bom, perfeito. Daí, o carrinho que tiver aqui, olha, ele vai ficar indo e voltando. Ou não, vai faltar força. Tá, agora tudo der certo, o carrinho fica indo e voltando. Beleza. Esse carrinho aqui, ele vai ser o responsável por passar o carvão que tá aqui. Exemplo, eu vou colocar carvão aqui, ó. Ele vai descendo pro funil. Ó, tá subindo. Ah, tem que pôr o carrinho com funil aqui, né, também, não sou bom, mano. Pronto, aqui, ó. Eu ponho o carrinho com funil aqui, empurro, volto. E, ó, 20 carvão, né? Ó, 15, 10. E ele vai espalhando carvão aqui, ó. Tem 4, aqui tem 4. Então funciona assim, ele vai espalhando carvão pelas fornalhas. Então o nosso primeiro passo tá concluído, agora tem que ir pro próximo. E aqui é o baú das coisas cruas. Vamos colocar, pode ser pedra, que pedra é um bagulho legal. Se você colocar as pedras aqui, tudo der certo, ele vai ir, vai pegar as pedras. Deixa eu ver se ele vai pegar alguma pedra. Pegou algumas pedras e ele vai soltando aqui, ó. Vamos ver, vai soltar aqui, ó, fica vendo. Soltou uma aqui, pá, soltou uma ali, ó. Aqui vai soltar. E as pedras vão esquentando. Conforme elas forem esquentando, elas vão todas sair aqui. Aqui não precisa colocar carrinho, né? Meu Deus do céu. Daí agora a gente vai fazer um sistema com aquele item lá que sobe. Eu acho que é o liberador. Deixa eu ver. O baú vai estar nessa altura, então falta 2. Pronto, assim já vai estar certo. Se ele liberar tudo, ele vai subir pra cá. Agora tem que fazer algum esquema com que a redstone passe aqui por tudo. Essa parte vai ser mais complicada pra mim. Ó, gente, eu tava dando uma olhada e parece que eu cheguei a alguma conclusão. Posso botar um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui e outro aqui. Aqui tem que botar bloco. Ó, aqui eu peguei uma tocha, coloquei um comparador aceso e fiz 3 negócios aqui. É bem simples. Daí a gente fez, ó, a gente colocou todos os nossos liberadores pra cima e eu fiz esse sisteminha aqui bem simples. Agora eu vou fazer o seguinte. Tá, se tudo der certo agora vai tá pegando. Não? Tá, se tudo der certo, eu vou colocar uma areia aqui e ela vai chegar no baú. Chegou, isso é bom. Tá, agora eu vou fazer um jeito mais automático. Se tudo der certo, quando eu tiver um item aqui, ele vai fazer isso. Tá, finalmente foi. Ó, deu um pouco de trabalho, não vou mentir não. Eu coloquei essa alavanca aqui pra iluminar esse trilho aqui para os carrinhos poderem passar. E eu desci aqui tudo um andar. Bom, eu vou explicar mais ou menos como funciona pra quem não entendeu. Você coloca um comparador virado pra cá, pra frente, faz um quadrado em volta dele e ativa a tocha dele. Tem que ativar assim, olha. E bota uma energia de redstone atrás. Eu tô desligando o passo do barulho. Eu passei a redstone aqui por baixo. E aqui eu fiz o seguinte, olha. Eu fiz um elevadorzinho que sempre você coloca a slab na parte mais alta do bloco. Coloquei só 3, já foi suficiente para os 1, 2, 3, 4, 5. Você coloca um repetidor e ele aponta. Eu dei pra um bloco. Esse bloco ele energiza embaixo e em cima com redstone. E daí você faz isso de novo, ó, embaixo e em cima. E daí assim ele tá energizando sem parar, né? Mas quando eu ativar, olha, ele fica desligando e ligando. Então se tiver algum item aqui, olha, por exemplo, agora ele vai ficar travado aqui, ó, porque não tá passando energia. Mas se eu ativar ele agora, ó, ele vai tá lá em cima. E é bem rapidinho. Bom, outras coisas que faltou fazer: colocar um carrinho com trilho aqui. Pronto, esse carrinho aqui vai ser o da coleta de carvão. Aqui embaixo pra coletar item não precisa. Já fiz também um esqueminha aqui pra eu poder andar aqui por baixo caso tenha algum problema travando o negócio pra eu cuidar. E, bom, tá tudo certo agora. Ó, tem o carrinho daqui. O carrinho aqui de cima tá passando também. Só falta a gente testar mesmo. Então, deixa eu pegar um bloco pra sair daqui. Ó, o esquema é eu pegar um montão de carvão, colocar aqui. Pegar o carpete e colocar aqui. E agora eu tenho que botar algum item pra esquentar pra testar. Bom, acabei de botar uma tocha sem querer. Tá, acredito que esteja tudo certo. Vamos colocar essas. Vamos esvaziar o baú, né? Vou colocar 13 pedras pra esquentar. Vamos ver se vai. E, ó, é uma fornalha que é um pouco chata de fazer, mas ela é bem fácil. Então, ó. Espero que tenha ajudado todo mundo, espero me ajudar também no futuro. Então deixa o like aí quem gostou, mano. E ó, quero ver todo mundo fazendo maratona no nosso mundinho aí, ó. Vocês podem ir na descrição que tem o link da playlist. Eu quero ver todo mundo assistindo todos os episódios e comentando que tá vendo todos. Comentem todos que eu vou escolher alguém pra mandar salve. E ó, já a gente começa a ouvir os barulhos. Ah, eu esqueci de ligar o sistema aqui, né, calma aí. Pronto, deixa eu ver se chegou. Ó, 13. Mas como eu cortei, eu acho que não conta muito. Então vamos colocar esse... Vamos colocar, sei lá, 10 areias. Vamos contar quantos segundos demora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E ó, já chegou as 10 areias. E eu tenho certeza que se fosse fazer tudo numa fornalha só, ia demorar muito. Então é isso aí, galera. Espero vocês em outro vídeo. É nóis, falou, ui. Dá um zinho aqui na espada aí, ó. Falou, ui.